Do nada na cena chegamos e pum Tipo tatuagem, nós já te marcamos Você só querem treta e eu só tenho flow Tamo mais hypado do que o John Snow Se tua zaga é forte, nós tem o contínuo É pequeno caralho, eu sou o dadinho Te destruo fácil igual soldadinho Fazer o que tu não faz não me torna vendido Fala seus caixinhas, tranquilo? New Raiden aqui na área, trazendo um vídeo Um vídeo mais diferente do habitual Sempre tô trazendo livezinha aí dos jogos aí, né? Os indizinhos, um Call of Duty aí Hoje trazer um vídeo mais é, informativo pra galera. Jogo gratuito, né? todo mundo gosta. E questão também de notícia, cara. Hoje saiu no Reddit aí uma baita notícia aí, cara. Que a Microsoft tá integrando a loja do Xbox Clássico do, e do Xbox 360. Jogo que tá travado em outras regiões. Estão vindo agora pra Live A galera postou um tópico aqui com vários jogos que, que reapareceram na loja do novo, né? Jogo que tava fora desde 2015 e tal vocês podem ver aqui. Por exemplo, aqui o Tom Clancy's Hawks desde 2015 fora, sai The Pour desde 2015 fora, agora disponível por 19 dólares, 20 dólares. Tem vários jogos aí, cara, que Voltaram pra loja Dirt 3, Fuel Grid 2, Burnout Paradise, Battlefield 2, Modern Combat Clássico. É, é, só vocês conferirem. E vou deixar todo, todos os links na descrição de todos os jogos que estão gratuitos para vocês, é só clicar e e GG. Começar aqui com a listinha. O navegador tá lento, tem coisa pra caralho aberta aqui, cara. Né? Juju, o primeiro jogo aí, tá disponível na, na live japonesa. <coughs> o jogo foi dado no Game, Game with, with Gold esse mês passado ou retrasado, mas quem não pegou aí é uma boa aí. O link tá aí embaixo. Continuando também na live japonesa, o primeiro Costume Quest, que tá na reta. Lembrando que todos os jogos funcionam no Xbox One, né? Costume Quest. Eles deram dois na Gold, uns dois anos atrás, esse aqui é o primeirão. Tá na, na live japonesa também, só resgatar aí, GG. Outro jogo, esse que tá na live argentina, Ikaruga. Esse daqui foi ótimo quando apareceu ali no, na loja. Ele está disponível na live da Argentina. Link tá, tá aí embaixo na descrição também. Jogo top, se você não brincar, esse joguinho na Vinha clássico. Bom pra vocês jogarem no One. Os clássicos aí, né, que estão disponíveis às vezes, Crackdown aí, eles já disponibilizaram né, graças a ele. Só que tem DLC dele gratuito, Free For All Pack O Getting Bills Bonus Pack Deve ter mais umas coisinhas aqui For Play Pack Todas as DLCs dele estão de graça aqui que mais que temos aqui O Crackdown 2 Também tá de gratuito E com ele vem as DLCs também gratuitas Pacote de caixa de brinquedos Premium Tem até roupinha grátis aqui De, de Avatar aqui, para quem quiser Isso aqui. aqui eu não tinha visto não Bacaninha, bacaninha também. Tudo, tudo, tudo gratuito, cara. Agora que eu tô vendo aqui também com vocês. Aqui. Achei que só era o jogo e DLC, né? Mas eles complementaram com o item de avatar também gratuito. Legal. Outro que tá disponível de graça aqui é o, é o Two Human. Mais um jogo que deram de graça. Ele fica gratuito às vezes, às vezes não. O que ele tem de gratuito? As DLCs estão gratuitas também. Co Two Human, Concept Tema 2, Action Tema... E o pacote aqui de, de, de armadura pre-order armor sets. O que mais aqui? O Doritos Crash Curse, clássico. né? Aqui pra quem tem Gold, o Destroyer Hell Humans, da THQ Nord, que está disponível. Eles deram na Gold também, acho que mês passado ou retrasado esse jogo aqui. E pra quem não pegou e tem Gold, aí, esqueceu de pegar, é só resgatar também. Tá aí, gratuito Outro que era na Gold, mas um, um bom tempo atrás já e o, o do Xbox Clássico, Star Wars Jedi Star Fighter, para quem não pegou, e 151, what the fuck. Isso aqui tá, tá na live BR. Ele, ele tá bugado aqui legenda. que tá, acho que tá em a live argentina ainda, mas ele tá na BR, mas se tiver Gold, só resgatar que tá de graça. Né? E por último, não menos importante, é, é, é menos importante, né? É, Sensible World of Soccer, né? Eles deram na Gold também esse jogo aí. Faz uns 3 meses, eu acho. Tá? Pra quem não resgatou aí, fica a dica aí também. 200G, live, live arcade, né? O jogo. Quem não pegou, tá aí a recomendação aí. Beleza, galera? Os, os links dos jogos vão estar tá tudo na descrição aí embaixo. Só resgatar e GG. Valeu, galera. Qualquer coisa, deixem o um feedback de como ficou o vídeo aí. Que eu não sou familiarizado a gravar tela a gravar áudio né é só mais gameplay live stream ali isso aí galera valeu fique com Deus e até próxima guys